Faz que tá botando água aí, por favor. Faz, só precisa botar. Só o gesto. Isso. Agora ele coloca a outra extremidade do cano. Isso tudo para tirar o ar que está ao longo das tubulações. Aqui embaixo não tem água porque o ar está impedindo. Tem que gripar. Qual é? Tanto faz? Essa bomba é pesada pra dar. Agora a bomba está funcionando. E puxando a água que vem da caixa d'água. Começou a sair água puxada pela bomba. Aqui, né? Não estava nem saindo, cara. Agora está saindo a água. Como está fraca ainda, né? Vai ter que fazer aqui também? Não, não. Não precisa? Deixa eu chover. O chuveiro está saindo. Pouco ainda, né? Tá. Ah, pode ser que ela... Ah, e ali, vamos ver aquele camarada lá. Vê o chuveiro também, por favor. Onde não saía água,
Agora já está saindo. O chuveiro está forte. Até o chuveiro está com água agora. Tá bom. Pô, deu um trabalho danado porque teve que pegar a bomba lá embaixo. Bomba pesada. Bomba pesada. Já tá começando... Deixa ela aberta. Viu? Também. Está começando a avançar. Isso. Dessa forma. Acho que é essa. Aí já tá grossa. Olha, olha a água. Isso, olha só. Onde não tinha, graças à bomba. Rapaz, tem uma propaganda e tá. Tá bom. Tô te falando, ela sempre aprendendo, pô. Olha aí. É isso aí, ó. Puxou a, todo o ar que estava ali dentro e já. Hã? Acho que tá normal, não tá ruim. Acho que agora vai vendo com o tempo lá.